Se você é construtor, empresário, arquiteto ou engenheiro e trabalha ou pretende trabalhar com estruturas metálicas, este vídeo é para você. A mentoria online em estruturas metálicas é um serviço especializado e individual que oferece 10 horas mensais de consultoria online com o engenheiro Alexandre Vasconcelos. Durante as reuniões, você pode discutir, apresentar e solucionar tudo o que precisar sobre orçamento, projeto, fabricação. Transporte e montagem até a gestão do negócio e da fábrica. A mentoria online em estruturas metálicas é especializada e individual. Os temas escolhidos são discutidos e você escolhe os melhores dias e horários para os encontros. Não perca mais tempo e aproveite essa oportunidade única para se destacar no mercado de estruturas metálicas com a ajuda da Ingeduca. Agende já a sua primeira consultoria.